Devo estar me aproximando do sinal. Um pescoção. Do jeito que o Rost descreveu. O sinal deve estar vindo da cabeça dele. Então preciso chegar lá em cima.
Varl falou sobre um acampamento de bandidos em uma ruína de metal. Deve ser esse lugar. É melhor ficar alerta por aqui. É um começo. Agora a gente já se conhece. Porque eles fizeram prisioneiros. Isso não é bom.
aquelas partes de máquinas. Só pode ser um alarme. Aí vem problema. Preste atenção!
Ah, não. Ainda estão de olho. Quero a minha roupa seca. Você vem comigo. Vou libertar vocês. Alguém tá tentando chamar minha atenção? Olhem aqui. Você vai morrer, vai sim! Emissária, posso falar com você? É uma honra. Eu... Mãe de todos, seja louvada. Tá tudo bem? Precisa de alguma coisa? Sim. Meus amigos e eu vimos você eliminar os bandidos do acampamento. Ainda bem. Eles teriam nos roubado. Caçado a gente na noite, gargalhando. Somos exilados, não valentes. Quase indefesos. De onde foi que vocês vieram? Alguns de nós vagaram pelas terras sagradas por anos. Quanto a mim, o vilarejo em que cresci sucumbiu aos ataques rubros. É uma vergonha eu não tê-los protegido. Mas fui exilado bem antes dos Karjas chegarem. Como vocês todos vieram parar nesse lugar? Você se pergunta como falamos uns com os outros se a lei proíbe. Mas que esperança nós temos aqui, fora do enlace, sozinhos? Longe de mim julgá-los. Eu também era exilada. Ah, me perdoe. Pode perguntar. Eu os convenci a falar. Disse a eles que só fomos sentenciados ao exílio, não à morte aqui fora. Inteligente abordagem. Como você se tornou exilado? Eu fui um tolo. Me recusei a cumprir ordens. Nunca caçava quando podia relaxar na sombra da árvore. Discutia com minha família toda vez. Arrumava briga com outros valentes. Um dia, uma das brigas esquentou. Dei um golpe de sorte, ou então de azar. Ele foi pro chão. E não tinha mais ninguém para me defender. Eu mereço mesmo ser exilado. Parece ser diferente de quem descreve. Eu tento ser. Nós somos todos exilados, mas precisamos nos unir para sobreviver. Este lugar que odiávamos pode nos servir agora.
Você nos deixa ficar aqui, mesmo que isso seja contra o que as matriarcas nos impõem? É claro, por favor. Esperava que dissesse isso. Você é uma inspiração para nós. Obrigado. Ainda bem que veio. Você está feliz? Por quê? Chame de interesse mútuo. E eu me chamo Neil. Está vendo aquelas rochas? Um clã de bandidos se esconde debaixo. Perturbe as rochas e eles vão sair se contorcendo, como vermes que são. Bandidos? Por que vieram até aqui? Os Nora estão encrencados. Rumores se espalham feito sangue. Sem valentes para proteger a fronteira, assassinos loucos por diversão passam por ela. Meu parceiro e eu seguimos essa escória por dias. Bom rastreador, mas ele avançou sem mim. Avisei sobre esse tipo de comportamento. Porém, eu entendo, sim. Se demorar demais, os dedos sentem falta do arco. Diga, que tal nós trabalharmos juntos? Matá-los. Eu não te conheço.
e não tenho motivo para confiar em você. Confiança é algo raro de se achar, não é? Sou apenas um viajante. Com um arco, uma preocupação pelo estado destas terras e um parceiro sumido. Você está longe de ser apenas alguma coisa. Vou colocar de outra forma. É malfeitora? É claro que não. Então não precisa ter medo de mim. Tá bom. Alguém tem que impedi-los de ferir os outros. Nós iremos. Os impediremos de fazer qualquer coisa, exceto gritar um pouco. Você pode ir na frente. Estou ansioso para ver do que você é capaz. Aquilo é o alarme. Deixe que soem e mais virão correndo. É um presente. E se for do tipo heróico que precisa de algum extra, ali estão os cativos. É bom, não é? Enche os pulmões uma última vez. Depois solte. Eu não achei seu parceiro. O mataram. Quase nem fiquei surpreso. Ele já estava bem convencido quando atacamos o último acampamento de bandidos. Eu achei que tínhamos um acordo. Desfrutar a matança tanto quanto o desafio. Mas tanto faz. Encaro tudo na natureza. Só eu e a voz de nossos dentes aqui. Seu arco tem um nome? O seu não tem? Você não é só um viajante. Essa armadura foi feita pra você. E o jeito como segura o arco? Eu disse viajante preocupado. Eu era um soldado. Mas fui um soldado por mais tempo do que houve guerra, se é que entende. Onde a ponta da flecha passa entre a armadura e a pele. Esse é o meu lugar. Então crio oportunidades para encontrá-lo. É como voltar pra casa. Já pensou alguma vez em caçar máquinas? É, os olhos delas são bem diferentes. Os bandidos fizeram mal a você? Eles fazem mal a todos. Eles vivem vidas imundas, então devem morrer assim também. Então você os caça para ajudar os outros? Não, não. Por esporte. Não posso mais esperar pelas guerras. A vida é curta e a morte afiada. Se matar um nativo, haverá punição. Caça um javali, eles reclamam se desperdiçar a carne. Mas bandidos são cruéis. Eles sempre mostram as garras. E ninguém se importa se você matá-los. Acho que tá fazendo a coisa certa pelo motivo errado. Estou fazendo o que eu amo. E o que há de errado com isso? Já acabamos. Aqui? Receio que sim. Mas vivemos num mundo de ruínas. Os bandidos são atraídos por elas, com uma infecção pela ferida. Você não deixaria essa infecção se instalar, deixaria? Um dia nos vemos de novo. Talvez, se não houver outro jeito. Se nós nos cruzarmos, vamos reconhecer nosso trabalho.
ansiosa para ir de novo, não é? Teste sua habilidade com... Eu já vou. Volte quando estiver pronta. Seria bom conseguir convertê-las, mas como faço para aprender isso?